26 mil pessoas participaram da ação global ontem em Queimados, na Baixada Fluminense. Andréia aproveitou o domingo para mudar o visual. Eu vou cortar e aparar os cabelos, né, para dar uma mudança no visual. Você quer ficar parecida com quem, de repente? Com quem? Glória Maria. Eliane precisava renovar documentos. Vim fazer a carteira de trabalho, né, identidade. Meia hora, rapidinho, consegui resolver tudo. Teve gente que veio tirar carteira de identidade, carteira de trabalho. Outros vieram fazer um curso de cabeleireiro. Mas 50 casais estiveram aqui para assinar os papéis e juraram ser felizes para sempre neste domingo aqui em Queimados. Que essa aliança que eu estou botando no seu dedo seja não só um símbolo, mas sim a aliança da nossa felicidade. E que dure não só hoje, mas que para sempre. Amém. Conceição, você aceita o Gabriel? Sim. É sim, Gabriel? Sim, com certeza. A Ação Global é uma parceria da Rede Globo com o SESI. Os moradores puderam fazer exames médicos para medir pressão e glicose, assistir a palestras sobre acidentes domésticos, receber orientação vocacional e se cadastrar para vagas de emprego. Tudo de graça. E as crianças também participaram. Escovei o dente, brinquei ali. Valeu a pena o passeio? Valeu. Que venham mais ações globais aí em outras comunidades para que todo mundo fique feliz, unido e globalizado.